até a barra de arranque. Faz o número. Aqui é o número de arranque. Que tem muito de arranque. Bogani, o que é Satan? Não é isso? Ei! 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 Que porra é essa? Já o que se cobra na vida? Olha, se é chodi chodi, aí vê, qual é o que se diz? Tá jogando. Aí olha, donation box. Time on the Kerovicha. I know. Hey, I got a look on the ship and told you one day.